Vamos supor que nesse tubo de microcapilar eu vou encher ele de sangue com hemácias de volume celular médio normal. Eu vou centrifugar e após a centrifugação, o que você observa? Né? A coluna vermelha representa o meu hematócrito. A coluna de cima é o plasma. O plasma é formado por 92% de água e 8% de proteínas. Então, olha lá, essa base é coincidindo com zero e o ápice coincidindo com 100%. E fazemos a leitura da intersecção. E olha lá, a intersecção, né, ela se deu entre 40 e 50, que é 45%, por isso o meu hematócrito é de 45%. Tá bom, pessoal? Um grande abraço, fiquem com Deus.